Olá pessoal, estou aqui no município de Tefé, fazendo uma visita também à Universidade do Estado do Amazonas, a UEA. Nós conseguimos uma emenda de R$ 650 mil destinada a investimentos nessa unidade de ensino. Conversamos com a direção, conversamos com professores, eles apresentaram poucas propostas do que eles pretendem fazer, principalmente comprando equipamentos para os laboratórios dos vários cursos. E com isso vai beneficiar milhares de estudantes aqui do município. É a prioridade da educação e a gente está acompanhando a aplicação do recurso público.